gente. Hoje é um dia muito especial para mim. Eu estou aqui no estúdio do Alisson Roberto, que é um grande amigo de muito tempo, para fazer algumas fotos que a gente vai usar para divulgar o Máxima. Foto que vai no fólio da coluna social, vai ter algumas outras surpresas aí. A gente vai fazer um anúncio novo, que também vai sair no jornal todo dia, além das fotos de divulgação nas redes sociais. Eu tô aqui com o Alisson e eu quero que o Alisson conte um pouquinho sobre esse estúdio, porque muita gente conhece ele, dos eventos que ele faz cobertura por aí, mas não sabe que o Alisson tem esse estúdio super bem localizado aqui em Americana e que oferece também outros tipos de produtos. Conta pra gente quais são esses serviços, Alisson. Sim, aqui na loja a gente atende principalmente as famílias, né? Que vem para fazer desde o newborn o acompanhamento do bebê, que hoje é o grande forte. Tem minha esposa que assumiu a loja, que é dona da loja aqui, já faz 2 anos já. E é bem interessante o trabalho dela, convido todo mundo para vir conhecer, que é o acompanhamento, o newborn, o acompanhamento e o acompanhamento da família. E acaba estendendo o meu trabalho social, que aí se estende para o casamento, para o aniversário de 15 anos, que isso aí já era uma coisa que eu já fazia. Mas a loja, o grande forte, é esse lance com a família, é bem interessante. Tem aquela outra questão que a gente até estava conversando antes de gravar, que é a questão que hoje em dia todo mundo tem um celular que faz foto, tem um tablet, tem... E muitas vezes aquelas fotos vão ficando, vão acumulando, e as pessoas se esquecem de revelar aquilo. Aquele hábito antigo que a gente tinha de fazer álbum, hoje não é muito comum, e isso é um erro, né, Alisson? Exatamente. Não, as pessoas que... O pessoal tem descoberto hoje, sabe? Às vezes entra o cliente aqui e eu falo assim, não, deixa eu fazer um trabalho com as suas fotos. Deixa aqui, quanto você quer ampliar? Ah, vamos ampliar 300. Aí ele volta e acaba ampliando todas as fotos e os filhos acabam descobrindo também. Aí tem cliente, os clientes hoje em dia, eles às vezes nem tinham o hábito. Hoje eles já vêm toda semana trazer foto. Ou faz o celular, já encaminha, faz uma foto 10x15 para mim. Aí passa durante a semana para pegar. E isso aí tá criando um hábito, isso é muito interessante. Ah, Alisson, uma coisa que eu acho interessante, eu falo por mim, porque por incrível que pareça, viu gente, eu sou bastante tímida, nunca tinha feito uma sessão de fotos, foi a primeira vez que eu fiz, escolhi o Alisson justamente por isso, pela amizade que a gente tem, eu sabia que com ele eu ia me sentir à vontade. Tem essa questão também, né, a Angélica tem um cuidado todo especial, a menina tava me dizendo que tem até a temperatura do estúdio para que o bebê se sinta confortável, tem diferença nisso também? Tem muito, o carro-chefe é essa aí, a atenção, né? E o cuidado com o bebê, por exemplo. Tem vários... O newborn, ele tem muitas regras, sabe? E a Angélica já tira de letra. Hoje ela é uma grande profissional hoje na área desse newborn. E o acompanhamento também, tem que ter todo um cuidado. E na loja a gente tem esse diferencial. Por mais que seja um book de família ou um book de uma menina de 15 anos, né? A gente tem a produtora aqui na loja, que é a Angélica, e tem a fotógrafa que faz os cliques, né? Ela realmente arrasa, viu gente? Quem quiser conferir todo esse trabalho da Angélica e do Alisson, no Facebook da loja, Alisson Roberto, tem tudo lá. Eu fico só babando nos bebezinhos, uma foto mais linda que a outra. As mães devem enlouquecer, né? É surpreendente, né? Todo dia tem uma surpresa. Realmente é muito fofo, gente. Bom, Alisson, tem muito trabalho pra você nessa sessão de fotos? Não, foi super simples. É que nem você falou, né? Tem amizade. E outra, aqui na loja a gente já tem esse relacionamento antes pra poder... Entrou aqui dentro, é simples. Você sentiu dificuldade? Você ficou não, com vergonha? Não, realmente, confesso que foi bacana. A gente acabou nem conversando sobre isso, viu? Foi rápido. Foi bem rápido mesmo. Alisson, para quem quiser conhecer a loja, de repente ampliar as fotos, né, seguir o nosso conselho, qual é o endereço daqui e o telefone? Exatamente. A loja fica na Avenida Paulista, número 259. O telefone aqui da loja é 3645-0545 e 3645-0546. É só vir que as meninas estão prontas para atender vocês. Alisson, muito obrigada, adorei. Agradeço. Gente, olha só, essa sessão de fotos hoje... Ficou muito bacana, vocês vão conferir as fotos aí, daqui a pouco a gente já vai mostrar para vocês. Eu queria aproveitar e agradecer quem fez a produção, porque afinal de contas, se não fosse essa produção aqui, né gente, realmente não ia sair tão bacana quanto ficou. Um grande beijo para a equipe da Oficina de Beleza, Luísa Melinho, que é a minha amigona, que está aqui inclusive nos bastidores me arrumando e tal. E também para a Amada, que fez essa maquiagem. Essa maquiagem que eu estou usando hoje é uma maquiagem airbrush, que faz toda a diferença na hora de fazer esse tipo de foto. Aliás, eu aconselho para você que vai ter um evento, realmente experimente essa maquiagem porque vale muito a pena. E as meninas da loja Autoria, a loja que me veste para o programa Máxima, e é por isso que eu estou assim, modéstia à parte, muito elegante. Eu fico por aqui, vocês agora fiquem com as fotos do Alisson Roberto. Yeah, yeah.